Seminário Regional de Enfrentamento às Adversidades Climáticas mobiliza entidades e municípios da região norte do estado. Unindo a extensão, ciência, ensino e tecnologia, o evento realizado no dia 5 de dezembro, em Cerro Grande, foi promovido pela EMATER, vinculada à Secretaria de Desenvolvimento Rural e à Associação dos Municípios da Zona da Produção, com o apoio da Embrapa Trigo, Defesa Civil e Prefeitura de Cerro Grande, para debater ações e estratégias efetivas e permanentes que contribuam no enfrentamento às adversidades climáticas, cenário que vem acometendo a região e o estado nos últimos anos. O Seminário Regional de Enfrentamento às Adversidades Climáticas tem como objetivo reunir os municípios da região da ANZOP juntamente com as instituições de ensino, pesquisa, também cooperativas de crédito, de produção, empresas privadas, para discutir e propor medidas de enfrentamento a essas adversidades, medidas continuadas, estruturadas e trabalhadas dentro da nossa região. Para isso, propomos aqui um encontro técnico debatendo três pontos, três momentos: sensibilização sobre o tema, o olhar sobre as estratégias que nós temos e encaminhando a criação de um comitê regional que vai aliar este processo, vai alinhar esta discussão e institucionalizar as medidas para que possamos ser mais efetivos e garantir ao produtor mais resiliência e sustentabilidade no seu sistema de produção. Hoje, da nossa regional aqui, da Regional 7, né, que compõe 65 municípios, nós estamos com 60 processos de situação de emergência, o que demonstra, né, o tamanho do desastre na nossa região das chuvas produzidas nesses últimos meses. E é fundamental que isso seja discutido, seja trabalhado, para que cada vez mais os próximos eventos, né, os danos humanos e materiais, os prejuízos econômicos e sociais que esses eventos trazem para nós, eles sejam amenizados o mais possível. Bom, hoje aqui em parceria com a EMATER, em Cerro Grande, a gente abordou uma temática estruturante do nosso sistema de produção, para que a gente reverta, né, algo que hoje é muito frágil em algo que é extremamente sustentável, né, seguindo aí as premissas de rentabilidade, todos os ganhos sociais, né, de qualidade de vida para o produtor rural e também de proteção ao meio ambiente. Então, com essas soluções estruturantes que a Embrapa e a EMATER estão trazendo aqui no seminário, a gente tem clareza, né, que o produtor vai conseguir, com intensificação produtiva, trazer uma melhoria da qualidade do solo, que vai trazer essa estabilidade nesses anos, seja de estiagem ou seja com precipitações mais intensas, melhorando, né, a qualidade de vida pela maior rentabilidade e, sem dúvida nenhuma, produzindo alimento, fibra e energia, aumentando a produção por área, né, sem desmatar, protegendo as florestas, protegendo os recursos hídricos através de investimentos, né, em tecnologias de produto e processo que vão realmente fazer uma diferença, trazer aí o que a gente chama de uma revolução no nosso estado através, né, das boas práticas agrícolas.